daily life. Get stuck in it. You're alright. Salve galera, beleza? Pra quem me conhece, eu sou o Rubis. E eu sou a Suelen. E esse é o canal casalzinho mais top do Brasil, galera. Tamo junto. Meus amigos, caraca, mano, quem voltou? Enigma, meus amigos. Enigma voltou, meus amigos, com aquele... Finalmente ele conseguiu, conseguiu recuperar o canal dele, ainda bem, né? Graças a Deus. Graças a Deus, mano, porque é muito difícil você perder um canal no YouTube. Graças a Deus que ele conseguiu recuperar. E ele tem muito trabalho bom no canal dele, né? Não seria só o João Pince que ele perderia todos os outros. Verdade. Então, ainda bem que ele conseguiu. Hoje a gente vai reagir. Rei dos Piratas, Luffy, One Piece, Enigma 98, meus amigos. Caraca, vamos conferir, vocês estavam pedindo bastante. Falaram que tá top demais. E de One Piece a gente já sabe que junto com o Enigma vai estar sensacional. Exatamente. E pelo que eu tô vendo aqui, tem 7 minutos, então, meus amigos. Eita, vai ter conteúdo, hein? Exatamente, tem muito conteúdo. Então vamos ver. Se você é novo por aqui, seja bem-vindo. A gente faz react, a gente posta vídeos novos todos os dias. Então já se inscreve e não esquece de ativar as notificações para você não perder nenhum vídeo. Assim o YouTube envia os vídeos e também envia alguma coisa que a gente postar na comunidade e tal. Se você não conhece os nossos outros dois canais que a gente tem aqui no YouTube também, os links estão na descrição do vídeo. E se você não segue a gente no Instagram, o link tá na descrição do vídeo também. E se quiser ver nossas dancinhas no TikTok, segue a gente lá, beleza? É isso aí, galera. Assim, mas não, já deixa aquele like pra fortalecer a gente. E ativa o sininho. Não vai perder nada aqui. É melhor que tu, hein? Então, bora pro vídeo. Bora, meus amigos. Caraca, isso eu tô ansioso, hein? Tu é neto, voz, te mostra. Nossa, mano, que top. Barocas. Uma certa vez o rei dos piratas disse que seria o rei quem achasse o One Piece. Que um dia serei Shanks, te devolverei a promessa, meus irmãos, eu nunca quebrarei. De todos esses mares eu serei o rei. Matei-me como forma de cicatriz, pra que eu não esquecesse a promessa que eu fiz. Só pra borracha como Gomu Gomi, pra ter o meu bando pelo mar eu parti. Sigo sozinho pelo East Blue Romance. Zoro se torna o primeiro membro do meu bando. Chão e um vejo nosso bando aumentar. Na mesa só com você conseguirei navegar. Na ilha de um mentiroso, um plano a se formar. Nada disso é mentira, mas não quero escutar. Acabando com couro pra que esse mal se encerre. O Sop entre pro bando, já pegou em Mary. No barate, só eu pude sua promessa refazer. Sangue no meu barco, cozinhei. Mas enquanto isso, não me foge. Executado o raio que atravessa, atravessando a Great Line. Nós quebramos o barril, não esqueceremos. Lá, bom, fizemos a nossa promessa. Calibre nosso look e pause, porque o dia é hoje. Em uma mais perigoso, nós iremos navegar. Mas não imaginaríamos que iríamos encontrar o problema de um país que não para mais de secar. Na ilha de Zon, não posso deixar, não me adoecer. Com meu corpo a bandeira, eu vou proteger. Quero que você se torne o médico do meu bando. Eu não ligo se você já quer um monstro. Vamos pro Cosseia. Mesmo que eu já tenha sido derrotado, eu não ligo se o objetivo cai. É hoje que você cai. Eu posso te tocar com os pisantes. Mesmo com água, com meu sangue. Esse não se apagará. Você sempre será nessa neca. Uou, é uma história, uma lenda sobre uma ilha do céu. Essa sua nova era não é algo novo. Você vai pagar por ter dito que eu não sei dar um soco. Os sonhos das pessoas não tem fim. Vamos subir pela North Cup Stream. Pra um
demônio que acha que é Deus. Vou mostrar que sua fraqueza sou eu. Você é invencível, Rio Deus. É o que você acha. Sou seu inimigo natural. Pois sou de borracha. Acima do céu está vosso tesouro. Vou te derrotar, Enem. Com os auxílios de ouro. Pra quem vem, da hora. O dano sofrido é irreparável. Precisamos trocá-lo. Isso não é o que eu quero. Mas se é isso que você quer, venha pro duelo. Eu ainda sou seu capitão mesmo que você nascer. Mesmo que isso me doa, pode ficar com ele. Precisamos entender o que está acontecendo. Porque a Robin foi levada pelo governo. Vamos invadir em Slob. Ninguém me para. Gear secando. Segunda mão. Diga a sua vontade verdadeira. Só que aqui guia de fogo nessa bandeira. Diga que mano, você que quer top. Viver. Custe o que nos custar. Iremos salvar você. Se isso for por um amigo, eu faço do mundo o meu inimigo. Sip9, venha Rob Lute. Ricari, frente a frente, lute. Não tenho forças pra me levantar. Percebe o que mais se ama. Hugo e Mary, você sempre será na cama. Agora com Sunny vamos navegar. Mas sua alma conosco sempre estará. Um novo carpinteiro entra. Um ambiente obscuro a sombra. Eu preciso recuperar minha sombra. Seu medo é verdadeiro. Com sem sombras dentro de mim vira o seu pesadelo. Que cor moria, cê não vai escapar. Porque no meu bando você quer entrar. Labum ainda viver. Ela está esperando por você. Arquipélago Safari, partiremos pra um novo mar. Nesse novo mundo o que nós iremos encontrar. Não vou te mentir, alguém que eu amo você machucar. Mesmo se for um ter e o bito sua cara eu vou socar. Tão impotente, nosso poder não se equipara. Por esse motivo é que Kuma nos repara. Faz ideia da dor que eu sinto no meu peito. Depois de tudo eu não pude te salvar do mesmo jeito. Mas Jim B me mostrou que eu tenho amigos a quem confiar. Não mais três dias, em dois anos vamos nos encontrar. Cronológica, ficou perfeito, cara. Meus ficou amigos. Muito Caraca. Bom mesmo, velho. Mano, esse refrãozinho. E dá pra ele trazer outras partes, né? Tipo. Como assim? Porque tem mais acontecimento ainda. Então, isso. Tipo, se ele quiser trazer outros e outros.
E tipo, galera, mano, pra que é o mais foda mesmo, é pra quem não assistiu One Piece, mano, ele passa a visão de tudo. Então exatamente, você já vai sabendo das coisas e tal. Só que assim, a gente já tem algumas informações de One Piece e o mais legal é que, é, que nem eu pensava que o Enel, ele vinha depois do Flamingo. Eu achava que o Doflamingo vinha antes, entendeu? Uhum. Mas me parece aí que o Doflamingo só vem bem lá pra frente, né? Meu, muito da hora. Meu, gente, o Enigma voltou com tudo. Acho que ele falou, mano, já vou voltar daquele jeito. E voltou sim, daquele jeito, naquele muito começo. Da hora. Essa bateria, aquela guitarra. Nossa, gente, ficou lindo, lindo. E outra coisa também que eu tô achando muito da hora é que agora eles estão colocando as imagens do mangá, né? Pra mim, pelo menos, eu acho bem da hora, porque eu não tenho acesso ao mangá, sabe? Não leio mangá e nem assisto One Piece. Mas do anime, algumas cenas e tal, a gente já viu. É, a gente viu imitagem viu e tal. Viu em raps e tal. Mas do mangá, pra gente, é novidade. Tanto é que, no começo, quando mostra aquela cidade, que... Essa cidade é, mano, aqui, parece, mano, tipo, aquela... Eu não sei se é o ano, não sei se é o ano, gente, porque não achei o One Piece, não sei certinho. Verdade, mas que tem, tipo, um templo, assim, né? Mano, muito top. Isso. Muito top, sensacional, cara. E, velho, tá tudo de ver. Tá sensacional, e aí, mano. Quando mostra também que ele fala da parte do Ace, né? Que o Luffy vai lá resgatar o Ace. Meu Deus do céu. É aquela parte que ele fala, negócio lá, bem triste, né? Só... Sim, ai, gente. Tá aquela parte lá, lindo, mano. Lindo, lindo demais, sério. É, meus amigos, Rei dos Piratas aí, muito Enigma top. Tá muito top mesmo. Destruiu nesse rap. Voltou com tudo. Voltou nossa, com tudo. Nossa, muito top, gente. E agora vamos ver os próximos capítulos, quem vai ser o próximo aí que ele vai fazer pra gente aí, só conteúdo de qualidade. É, exatamente, comenta aí pra gente, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Verdade, meus amigos. E comenta o que vocês acharam. Comenta vocês ficaram, pá, também, porque tá muito da hora. Tá sensacional. Nossa, muito bom mesmo. E se você chegou até aqui e gostou desse vídeo, muito obrigado pelo seu like, pelo seu feedback. Tamo junto. Então, até o próximo vídeo.